My name is Vladimir, and welcome back to my store and Wings for the Food. We're about to do a big cat. But this is such a good one to draw down. Well, you can dig it. So let's go to the double lot. Let's go to see the whatever. Okay. Go to the double lot. We are in the voice location. Let's look at my upload file. Upload your file. It's quite a bit of fazer amor comigo, vem meu amor. Quer fazer amor comigo? É nesse clima que eu vou. Vou te levar pro quarto, vou te jogar na cama. Vou te fazer mulher, é nessa hora que tu cama. Não quero compromisso, nem quero que faça drama. Quero um amor gostoso com você na minha cama. Não quero compromisso, eu nem quero que faça drama. Quero um amor gostoso com você na minha cama. É nesse clima que eu vou. Yeah. Oh my god, Jesus Christ. Quer fazer amor comigo? Ai, que delícia. Quer fazer amor comigo? And you can be with the right color. Quer fazer amor comigo? Quer fazer amor comigo? Quem meu amor? Quer fazer amor comigo? Quer fazer amor comigo? Quer fazer amor comigo? Vem meu amor. Quer fazer amor comigo? É nesse clima que
Bye.